daí, ele tem que arrancar com a mão. Mas ele tem viu? Quatro vezes o sabor que vai ter. Espero que o fio que tinha ali foi tiro que tinha comprado, que eu não tinha nem ocupado a máquina. Não, mas depois eu vai. Tiro. Vai. É, tá, ele vai devolver, porque era hoje.